Depois de semanas de observação e disfarce, registrando seus passos, planos e ação, e o impasse dos gatos em operação, um a um de plantão, esquema e a tática para agir. Como passei a referir a esquadrilha dos gatinhos do condomínio. E os roedores me esquadrilham. Depois do ataque dos ratos e ratazanas, chegaram os gatos. Uma vez proibidos por aqui, expulsaram a quadrilha de ratos invasores dali. O maior cuidado com a separação do lixo evitou as baratas, formigas e outros bichos. A mudança no hábito da gente e a paz daqui pra frente.